quando eu era vereador em 2000, surgiu um projeto do balneário. Eu vou até falar no balneário. Quando eu falo nesse balneário, chega os copos balança. Surgiu o projeto do balneário do Açu de Canoas. E eu, como vereador, fui analisado. Disse, rapaz, mas é muito dinheiro. Esse balneário aqui é muita grana. Será que isso vai funcionar? E eu fui analisar e fui ver outros balneários que existiam em outras cidades do interior do Ceará, que tudo abandonado. E eu comecei a dizer, olha pessoal, esse dinheiro do balneário do Açu de Canoas, tá certo? É um dinheiro que daria para construir várias moradias para as pessoas. Por que não construir? Porque esse balneário não vai à frente. Aí começaram a turma da situação, e na época era uma situação forte, né? Como tinha oposição forte, mas tinha uma situação forte. Começaram a me esculhambar, vamos dizer assim. Aquilo é um imbecil. Tá vendo que um balneário desse vai trazer turista? E dizia que via turista até da França, né? Vai vir turista da França para vir para o Açu de Canoas. Eu disse, não vai. Não vai. Não vai porque não vai funcionar. E da forma como estão fazendo o balneário do Açu de Canoas, é totalmente ilegal. Totalmente ilegal. Eu sou contra. Aí marcaram um debate, uma audiência pública sobre esse balneário, lá na Câmara Municipal. Não sei se foi uma audiência pública, eu não me lembro mais, também tem tanto tempo, né? Foi em 2000 isso, 2001 parece lá. E aí marcaram essa reunião e o prefeito na época foi para lá, prefeito, secretários, a chibaiada toda, que era chiba, menino nessa época, hoje não tem chiba não, graças a Deus que acabou essa raça. Mas antes era chiba, chiba que doía. E aí era chiba na câmara, mas era a câmara lotada. Eita, vai ter confusão, vai não sei o quê, porque eu quero até ver o pessoal do lado do prefeito, né, na época. Eu estou baixando aqui, né? O pessoal da época do prefeito. É, meu filho, foram todos. Aí eu discursando, né, lá na tribuna, eu disse, olha, prefeito, eu recebi uma denúncia. Isso o prefeito, na época, sentado assim próximo. Eu recebi uma denúncia de um morador da localidade que vocês estão expulsando ele da casa dele, da casa simples e humilde, tá, com a família, para vocês usarem o terreno para construir esse balneário. Isso é uma injustiça. Isso é uma injustiça, até isso vocês estão fazendo, né? Aí eu disse o nome da pessoa que o prefeito, naquela época, estava fazendo isso. Aí ele chamou um assessor, na hora que eu estava falando, e cochichou no ouvido do assessor. Vou dizer o nome do assessor, não. Aí o assessor saiu nas pressas, e com pouco mais ele voltou, o assessor voltou com esse cabra que eu estava falando. Aí eu vi, eles sentaram lá e eu digo, oxi, o que é que ele foi buscar o fulano e tal para quê? Aí eu terminei o meu discurso, minha oratória, me sentei na minha cadeira, aí o prefeito foi falar. Olha, eu vou provar que esse vereador está mentindo, que esse vereador realmente está mentindo, né? Eu dizendo que eu estou desabrigando as pessoas, moradores lá, injustamente, sem ser dentro da legalidade, e eu vou trazer aqui esse cidadão que ele falou agora. Aí chamou, mandou ele levantar, ele levantou e disse, me diga uma coisa, você foi expulso da sua casa? Você está sendo expulso da sua casa? Ele disse, não, de forma alguma, e desmentiu. Mas sabe por que eles me desmentiu na época? Porque o assessor ofereceu uma quantia boa, razoável, para ele me desmentir na Câmara.
quantia era boa. E ele fez isso. Eu fiquei morrendo de vergonha. Uma tia dele, que já faleceu, saiu do plenário morrendo de vergonha, porque ela sabia da história e foi verídico o que eu estava contando. Então, eu era oposição, mas era a oposição que eu vivia na chibata. Mas eu não abria nenhuma rosca. Agora, não. O pessoal tem medo de tudo. Então, para você ser político, você tem que ter ideal, tá certo? Você tem que saber que aquela missão que você vai enfrentar foi uma missão que Deus lhe deu para você defender o povo, para você trabalhar ao lado do povo, para você melhorar a vida do povo, para você salvar crianças, jovens, adultos, da falta de remédio, da falta de um hospital. É isso que você tem que ser. E não ser covarde, ficar por trás das cortinas e, quando é na época da eleição, chegar com a cara lisa dizendo que é oposição. Tá? Então tá dado o recado. Fique sabendo de tudo com Josélio Leite.